Fala galera, beleza? Começando mais um vídeo aqui do canal Junior Som. Dá uma olhada no projeto de hoje, tenho certeza que vai surpreender você, hein? Então olha aí, Honda Civic, top de linha, o carro é novo, galera, tá com plástico no carpete. O cliente veio aqui na loja e falou, quero montar algo aqui que todo mundo falou que não ia dar certo. Já é o terceiro som que eu monto pra esse cliente e ele quer pôr agora uma Trio com 1:12. E todo mundo falou pra ele, não vai ficar bom, o carro sedã não toca bem, não vale a pena, dá mais 1:12, vai ficar fraco, não vai compensar. E eu falei pra ele, cara, se você comprar a lista dos produtos que eu vou passar, tenho certeza que a gente consegue montar uma mini Trio atrevida, vai tocar muito e vai ser um ótimo custo-benefício. Então bora dar início nesse projeto, vou colocar todos os componentes ali sobre a mesa e a gente vai iniciar e até o final do vídeo vocês vão acompanhar aí se o projeto ficou bom ou não. Então bora galera, vamos começar esse projeto que eu já estou bem ansioso. Galera, dá uma olhada aqui no material que a gente vai usar nesse projeto, mini caixa Trio atrevida do Honda Civic. Vocês não estão acreditando tanto que esse trem vai tocar. Então vamos começar aqui pelo módulo de grave, uma MD3000, só que essa é de 2 ohms. Por que 2 ohms? Porque se o cliente depois quiser colocar dois falantes, ele já não precisa trocar o módulo, tá? E lembrando também que o alto-falante é um TR-620 da Triton, 620 RMS. E ela sendo 2 ohms, quando a gente ligar o alto-falante de 4 ohms, ela vai soltar 2.000 RMS. 2.000 já é mais do que o dobro, então, ou seja, vai espancar. Não tem a necessidade de comprar MD3000 de 4 ohms, tá? E eu tenho certeza que o cliente depois vai querer colocar outro. Modo para tocar drive e tweeter, a famosa TS-400, galera sabe, um ótimo custo-benefício, pequena, compacta, todo mundo tá usando para drive e tweeter. Processador, vamos usar o J4 Redline, vermelho embaixo, preto na frente, bem bonito. Voltímetro, sequenciador da JFA, esse aqui protege a gente aí quando a bateria abaixa muito, quando a tensão do alternador também estraga e passa dos 15 volts, ele desliga também. E ele tem um sequenciador aqui para ligar cada componente sem estralar. Controle, nós vamos usar um K600 da JFA, é o controle mais rápido do mercado, para aumentar, baixar, trocar de música, pasta, dá mais num racha de som, a gente sabe que 90% o cara ganha por causa da música, trocou na hora certa, abaixou na hora certa para não queimar, é um controle muito fiável, tá galera, é muito rápido. Se você não usou, experimenta depois e me fala aí, você troca a música uma apertada só, não precisa dar duas, depois voltar para chegar na música que você quer, ele é muito fiável mesmo. Tweeter, nós vamos usar um ST200 da JBL. O drive vai ser uma D250X da JBL. Isso aqui é das antigas, né? Quem lembra quando era selênio? Pensa na cornetinha que não queima de jeito nenhum. Essa aqui aguenta, tá? Tem cara que usa processador com corte errado, crossover. Tem cara que não põe nem capacitor, liga direto no modo. E ela é guerreira, viu? Se tiver cortando ela certinho, não queima de jeito nenhum. Um ótimo custo-benefício. A corneta nós vamos usar da JBL, só que o cliente comprou de 2 polegadas, ó. Aqui é para 405, Eros 4160, Triton, tudo de 2 polegadas. E aqui é 1 polegada, é rosca, tá? Então o que a gente vai ter que fazer? Colocar um adaptador aqui, galera. Mas existe essa boca um pouco menor de rosca para chegar aqui e enroscar. Essa aqui é parafuso, então tem que ficar bem atento na hora de comprar aí. Essa é para drive de 2 polegadas. E esse aqui é um drive de 1 polegada, beleza? Alto-falante, Triton TR-620. 620 RMS, 12 polegadas, 4 ohms. Pensa no alto-falante que toca muito, tá? A pegada dele é muito parecida com aquele projeto que eu tinha do Minibug, com o Travox 550, mas eu tenho certeza que ele toca bem mais que o Travox 550 e é bem mais resistente. Então, para quem quer montar um som forte, fica ligado nessa caixinha Trio. Imagina você montar 4 desses numa MD8000, com as 3 baterias de 150. Ninguém fica atrás, mano. E é um som pequenininho que assusta todo mundo. Então vocês vão ter uma noção aí como vai ser um só na MD3000, vocês vão ver como é que vai ficar forte essa caixa. Por isso que eu coloquei o nome dela de Mini Trio Atrevida. Cabeamento é todo Stetson blindado. Dois olhos de águia com controlador para poder piscar e desligar. Galera, lembrando vocês aí que eu tô vendendo olhos de águia na minha loja virtual, vai aparecer agora aqui na tela. E o que eu tô vendendo, ele já tem uma central embutida dentro dele, ele já pisca estrobo automático. Esse aqui, se você ligar ele na bateria, ele fica aceso igual um farol. Aí você tem que estar usando aqui para poder fazer ele piscar. O que eu estou vendendo já é direto. Você já vem com o fio que ligou na bateria e colocou um liga-desliga, ele já vai ficar piscando, tá? Então se você quiser comprar, já entra aqui na minha loja virtual.
tá com promoção de Natal agora, frete grátis para qualquer lugar do Brasil, já compra lá. E o mais legal, não precisa pôr central não, você vai pôr só um botãozinho liga, desliga e ele já é estrobo automático. Pessoal, então tá à vista aí todos os materiais que a gente vai usar nesse projeto. Aqui é a famosa receita de bolo para montar uma mini trio forte, mas forte mesmo, tá? Os melhores componentes do mercado estão aqui sobre a mesa. A gente fez um tempo atrás uma mini trio com alto-falante de 12, um drive igual esse, Twitter e tal, com uma DS-800. Ficou o melhor custo-benefício, toca bem também. Só que aqui é diferente, galera. Aqui é para tocar super forte. Então, se você quer algo compacto, forte, já anota essa receita toda aí. Eu falei componente por componente. Vamos passar pro lado de lá agora e vamos dar uma olhada na caixa, como é que vai ficar a caixa desse projeto. Acompanha aí. Galera, vamos começar aqui a fazer a caixa do TR-620. Hoje eu vou ensinar para vocês de uma forma fácil. Não é todo mundo que sabe mexer com aplicativo, com software. Então vamos fazer o seguinte aqui, ó. Dá uma olhada. Tô aqui com o manual. Não sei se no vídeo vai dar para ver bem. Olha aí. Então aqui no manual fala, ó. Caixa sugerida, modelo TR-622, caixa dutada, quantidade de dutos, 1. Volume bruto aqui, ó, 38 litros. Volume total, 45 litros, tá? Duto, formato retangular, que é o famoso duto régua. As medidas dele, 80 milímetros, é só a gente riscar o zero, fica 8 centímetros. 290 milímetros, a gente risca o zero, fica 29 centímetros também. E o de baixo, C, 200 milímetros, a gente risca, fica 20 centímetros. Para ficar mais fácil, a gente trabalhar com as medidas aqui com o metro, tá? Porque o milímetro confunde muito a cabeça do pessoal. Então vamos lá, a gente já sabe que o volume total da caixa tem 45 litros e 25. A gente já sabe que o duto, a altura dele é 29. Então vamos pôr aqui, ó. Vamos pôr que aqui seja o duto. Ele vai ter que ter 29 centímetros, tá? A largura dele vai ser 8 centímetros. E a profundidade aqui da madeirinha que vai aqui dentro vai ter que ter 20 centímetros. Aquela madeirinha que vai aqui, ó. Beleza? Então a gente já sabe que é 29, a altura, largura 8 e a profundidade 20 centímetros. Conforme o manual tá passando aqui. Então se a gente já sabe que aqui é 29 centímetros, a gente vai acrescentar essa madeira de cima e essa aqui, ó. Que são as madeiras da caixa de cima e de baixo. Então 29 com mais 1,5 de uma madeira de um lado, 1,5 do outro, 3, né? 29 com 3, 32. Então a gente já descobriu a medida da caixa, ó. Ela vai ter que ter 32 centímetros de frente. 32. Então a gente vai vir aqui agora na calculadora e vamos fazer o seguinte, dá uma olhada aqui, ó. Então a gente vai vir aqui agora na calculadora e vai fazer o cálculo. A gente já sabe que tem 32, então a gente bate aqui, ó, 32 à frente, vezes... A caixinha aqui, ó, ela tá dando 62 centímetros de fora a fora. Mas lembrando que tem um espaço aqui que é do drive do Twitter, tem uma madeira, né? E essa madeira aqui eu cortei ela com 20 centímetros aqui. Então a gente tem 42 centímetros desse lado. Então a gente já sabe que tem 32 com mais 42. A gente vai pôr aqui vezes 42. E a profundidade agora a gente vai pôr aqui vezes... Vamos pôr 34 de profundidade. Vamos pôr igual. Deu 45 litros. E aqui tá pedindo quanto? Deixa eu ver. 45 e 25. Então já tá numa medida legal, tá? Isso é a litragem bruta, medindo por fora. Se você for fazer a medida descontando a madeira por dentro, a litragem vai ter que dar aqui, ó, 38, tá, galera? Então só pro pessoal ter uma noção. Então a gente já pegou uma medida aqui, conforme que o manual pede, ó. Tipo de caixa dutado, 45 litros total. O que acontece, galera? É a forma mais fácil que eu acho aí de você fazer a caixa pra galera que tá começando agora, que não sabe olhar os parâmetros. Pode ser que você vai pegar aqui e vai tentar usar um simulador para simular uma caixa top e você não sabe colocar os dados certos, vai fazer uma caixa e vai ficar horrível. Então o manual aqui já tipo te deu uma ajuda aqui, ó. Já te passou algumas informações e através disso aqui você consegue fazer uma caixinha que vai tocar super bem, tá? Então vamos pegar aqui. Esse projeto que eu tô fazendo não é 100% igual ao do manual. Eu fiz ela um pouco menor para ter um grave de ataque mais forte, mas dá para fazer igual ao do manual aqui, que toca muito bem. Então, um amigo meu que fez e falou que o resultado ficou legal. Então, vamos começar aqui agora a cortar aqui o alto-falante, o duto, e eu explico mais um pouquinho para vocês. Acompanhe aí. Olha aí, pessoal, já cortei já o lugar que vai ficar o drive de 1 polegada, o lugar do Twitter, o lugar do alto-falante e o duto conforme o manual. 8 por 29, e agora a gente vai fazer a madeirinha aqui que tem os 20, tá? E vamos colocar as curvas também no fundo da caixa, beleza?
Então vamos lá. Uma dica que eu quero passar para vocês, que parece simples, mas é legal de passar, é isso aqui, ó. Eu separei 20 centímetros para ficar disponível para o drive e para o Twitter. Então tem uma madeira passando aqui. Então a partir do momento que eu tirei 20, eu centralizei aqui e risquei com 10, tá vendo? No meio dos 20 ficou o 10. Para que isso? Na hora que você for fazer o risco do Twitter, você vai fazer um risco de fora a fora, no meio certinho. Se você tirou 20, você faz com 10. Se você tirou 16, você faz o risco com 8. No meio, você vai colocar o Twitter de cabeça para baixo e você vai notar, ó, que ele já tem um plástico aqui de fábrica no centro dele de um lado e do outro, ó. Então você centraliza ele com a sua linha e aí você pode riscar que ele vai ficar no centro certinho. Então, tanto a corneta como o Twitter. Dá uma olhada aí, ó. Tem também o risco. Eu não sei se no vídeo dá pra ver, ó. Tem um risco de um lado e do outro. Então você vai pegar o risco e vai centralizar ele com o centro do risco que você fez, dos dois lados, depois você pode contornar. Assim sua corneta vai ter a mesma distância de um lado, do outro. Twitter é a mesma coisa também. Parece coisa à toa, mas no final valoriza muito o projeto aí. Então vamos começar a fazer o duto, as curvas, e vamos começar a forrar essa caixa aí. Ela vai ficar bonita, tá? Nós vamos usar um forro de fibra de carbono, imitando fibra de carbono. Vai ficar chique demais, acompanhem. Pessoal, dá uma olhada aí. Já comecei a colocar o tacon vermelhão brilhante. Olha que lindo. Isso aqui é a curvazinha de 45. Ela vai lá naquele cantinho. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Ela já tá encaixada já. Aqui é o duto com esquadria de 45 na ponta. E essa parte a gente deixa um pouco maior, que é para dar esse acabamento aqui, ó. Então na hora que encaixa o duto, a ponta passa para fora, depois você corta, fica certinho. Olha aí só como é que brilha, galera. Não sei se dá para ver no vídeo aí. Olha o brilho. Aqui é a outra curva de 45. Todas as duas curvas são com 7 centímetros. Ela vai desse lado, aqui não precisa revestir porque não aparece, né? Então a caixinha já está bem adiantada. Agora é colocar o duto no lugar e passar uma lixa nela toda, acertar todas as junções das madeiras e depois forrar. Aqui é o painel de módulo do Civic, galera. O formato do banco do carro, né? Galera que tem Civic sabe que o formato é bem estranho. E aqui coube já tudo certinho. Aqui está faltando só colocar uma madeirinha de 1,5 cm atrás para a gente poder ter um espaço para embutir os fios. Também já está bem adiantado. Pessoal, agora a gente vai fazer aqui o acabamento do tacon, né? Massa corrida e xadrez. Você compra o xadrez da cor, no caso aqui eu comprei um tom vermelho, e você vai colocando, acrescentando até chegar na tonalidade que você quer. Então ficou mais ou menos parecido ali. Agora a gente tem que passar aí com o dedo mesmo, tá? Na junta. Eu vou tentar mostrar para vocês o antes e o depois. Dá uma olhada só. Tá vendo aí a gretinha que fica? Sempre fica um espaçozinho, não tem como colocar 100% certo. Então agora você vai vir com a massa aqui, vai passar, esperar secar e tirar o excesso. Então vocês vão ver aqui como é que dá um acabamento, ó. Depois tira o excesso, fica perfeito. Viu como é que dá uma diferença legal? Eu vou terminar de fazer aqui e limpar. Você pode esperar secar bem a massa e tirar até com pano seco, como se fosse lustrando. Pessoal, dá uma olhada no painel aí como é que tá ficando top. Já tá tudo parafusado. E ó, já tá com a madeirinha aqui, já tá todo certinho, já lixei ele. E dá um acabamento bem legal. Fica bonito, né? Até mesmo sem forro. Então a ideia agora aqui é passar uma cola, começar a forrar. Kitzinho completo da JFA, controle, voltímetro, processador, J4 Headline. Olha que top que ficou esse painel. Então vocês já viram a caixa, já viram o painel. Agora eu vou forrar tudo, vocês vão ver ela só depois de pronto, instalado no carro. Acompanha aí. Galera, dá uma olhada quem ficou pronto aí. Vamos ver como é que ficou o grave aí com a caixa de 12, hein? Um de 12, olha aí. Galera, eu parei no meio da rua aqui, vamos ver como é que fica o grave, hein? Acompanha aí. Lugar aberto, querendo a loja dá muito eco.
tênis. Olha o grave chegando aqui, ó. Então é aquele tipo de caixinha que você vai tocar em qualquer lugar, mano. Num sítiozinho. E todo mundo vai desacreditar do grave, hein? Galera, a chuvinha tá que cai aí, ó. Nós foi tocar na rua e molhamos o carro, todo mundo tem que secar ele pra entregar pro cliente. Dá uma olhada no painel de módulo, acompanha aí. Então aqui a gente tá com a MD3000 de 2 ohms, por quê? Se o cliente depois resolver colocar dois falantes, que eu tenho certeza que ele vai colocar, e ele já comprou assim. Lembrando que uma de 4 ohms seria 3.000 RMS em cima do alto-falante. Seria demais, né? Aqui no caso tá soltando uns 2.100, mesmo assim já tá mais do que o dobro e tá espancando. Aqui tá a TS400, processador J4 Redline, Voltime, sequenciador da JFA. Aqui tá o controlador dos LED olhos de águia que tá lá na caixa. E um controle K600 da JFA. Agora nós vamos dar uma olhada em quais os cortes que a gente está usando nesse projeto. Acompanhe aí. Pessoal, então dá uma olhada aqui. A primeira coisa que a gente tem que fazer no processador é apertar essa bolinha do meio e a seta da direita junto, igual celular, ó, para desbloquear a tela. Vocês vão ver que vai destravar a tela, ó. Saiu o cadeado. Se apertar o do meio e o da direita novamente, põe o cadeado. Então, ou seja, para ninguém conseguir mexer, tá vendo? Então vamos desbloquear central e a seta da direita. Desbloqueado. Vamos ver qual os cortes a gente está usando aqui, acompanha aí. Não sei se a imagem vai dar para ver direitinho. Então tá aí, ó, na saída 1, nós estamos cortando o alto-falante com 66 inicial. Eu deixei ele assim para ele ficar misto, tá? Para tocar até Hungria, era igual meu minibug. Meu minibug também tocava com 63 Hz, cortando em 24 e tá subindo até 303. Por que que eu subi até 303? Para dar um pouco mais de voz encorpada, lembrando que a D50X é muito aguda, tá, galera? E cortando novamente em 24. Esse aqui é o grave, né? Que é o Triton TR620 de 12. Agora a gente vai passar aqui pro drive, tá? O drive já entra em 1000 e vai até 6000. Twitter já pega de 6 vai até 20. Por que que o Twitter tá começando em 6? Porque é um Twitter ST200. Se fosse um ST400, um Twitter mais profissional, a gente podia descer ele para 5500, beleza? Então voltando no grave aqui, ele tá com o limiter ligado, tá, galera? Então, assim, vocês nunca vão ver o clipe dessa MD3000 com um alto-falante desse. Mesmo que fosse aí 2, não ia clipar de jeito nenhum. Então é obrigatório colocar o limiter aqui pra segurar. Porque se aumentar aqui, vai torrar o alto-falante. Então o limiter já tá regulado. O Pioneer vai até o volume 40, né? Que é um DVD. E a gente foi e colocou ele pra ir até o volume 22, que é onde o alto-falante da porta começa a distorcer um pouco. Aí o limite entra, tá? Eu vou aumentar ali agora pra vocês verem aí o limite em ação e mostrar pra vocês que não clipa. Vai começar a limitar no 22, vai poder pôr no 32 que não vai acontecer nada. Então dá uma olhada na prática aí. 22, ó. Vou aumentar agora, ó. Então vocês viram aí, né, galera? A gente foi até o 33, limiter segurou aqui, não clipa. Eu tô ouvindo o seu som. Eu tô ouvindo o seu som. Eu tô ouvindo o seu som.
Pessoal, não sei se vocês acompanharam ali, a lata faz muito barulho nas laterais, né? Então vem aquele barulho, blum, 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 dá a impressão que o grave não tá nítido, sabe? Normalmente quando a caixa tá ruim, dá esse barulho estranho, né? Só que ali a caixa tá tocando redondinho, mas esse uém, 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 é a lata que tá fazendo esse barulho. Vocês viram que eu coloco a mão, o som fica limpinho, a gente solta, ele fica tremendo. Então mais pra frente ali, se o cliente quiser, tem que colocar uma manta, tá? Por dentro, tratando a lata ali, pra ela evitar de ficar fazendo aquele barulho. Que meio que atrapalha a qualidade do som, dá a impressão que o som não tá tocando limpo, mas não é o som, é o barulho da lata balançando, beleza? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado dessa mini trio atrevida. Tenho certeza que muita gente aí ficou de cara como é que pode um alto-falante 600 RMS tremer a lata de um Civic Sedan. Tamo junto e até o próximo vídeo, galera. Fui! Grava um pouco mais cedo que de todos, mas tá tocando rap. Tá ligado e nem tenta bater de frente. Quer som de qualidade, já sabe onde encontrar. Juniorson é o nome, Juniorson é o lugar. Acabamento top, trampo diferenciado. Cliente Juniorson é conhecido no mercado pela qualidade extrema, pela potência sonora. Quando vê o adesivo, nem dá ré e vai embora.